galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Rei Crone. E estamos mais uma vez invadindo o mundo dos inscritos. E hoje invadiremos o mundo da Luana Isa 13. Então galera, só lembrando pra vocês que ela não tá me ouvindo, eu também não tô ouvindo ela. E a gente vai ter que conversar pelo chat do Minecraft, enquanto ela me apresenta o mundo dela. E eu já vi que ela colocou umas construções aqui em cima, eu ainda não sei onde que tá a casa dela, pra falar a verdade. Mas vamos conversar com ela aqui então, ó. Eu falei já, oi Luana, podemos começar? Ela falou, podemos sim, Crone, eu sou tua fã. O que eu vou falar? Então Luana, me mostre sua casa. Vamos lá, pra ela contar pra gente onde que estão as coisas dela. Que isso ali, é um creeper? Que isso, cara? Parece um creeper, mas parece uma cana de açúcar ao mesmo tempo. Tá, vamos ver o que a Luana vai falar pra gente. Ó, e tem aqui... Será que eu posso abrir esse baú? Ah, eu vou abrir. Tem 4 madeiras brutas. Ela escreveu, eu não sei ainda jogar. Ah, parece que a Luana... Eu comecei esse mapa ontem. Ah, então parece que a Luana começou a jogar Minecraft ontem, pelo visto. Vamos perguntar. Você começou... Eita, escrevi errado. A jogar que dia? Eu comecei esse mapa ontem. Ela não tem nada ainda, então, galera. Ai, meu Deus, tá ficando de noite. Ó, Luana, já que a gente tá sem nada aqui, eu vou tentar dar um comando aqui pra gente ficar de dia. Ela me deu o operador aqui no servidor. Então, aí, beleza. Tempo mudado, acho que 3 dias. Ah, então fazem 3 dias que a Luana tá jogando. Bom, então vou fazer o seguinte, galera. Não tem problema, tá? Só pra deixar claro aqui pra vocês. Não tem problema se você joga pouco tempo, se você jogar muito tempo. O importante é eu jogar com vocês aqui, fazer alguma coisinha pra gente se divertir. E cuidado com a abelha, meu Deus do céu, abelha. Ela vai me bater? Achei que a abelha ia me bater. Mas como eu ia dizendo, galera, é importante a gente jogar junto, se divertir um pouquinho. E lembrando que se você quiser participar também aqui desse Invadindo o Mundo dos Inscritos, é muito fácil. É só você me seguir no Instagram, que tá aparecendo aqui, bem grande na tela. Ou então, lá nos comentários aqui embaixo do vídeo também vai ter no primeiro comentário o link. E me seguir lá no Instagram e me mandar o seu nickname, né, o seu nick, lá no, nas mensagens privadas. Como a Luana Isa fez, ela me mandou lá, Luana Isa 13, e aí agora a gente tá jogando. Então, vamos falar com ela? Vamos começar o seu mundo, então. Vou te ajudar. É, galera, vamos ajudar ela aqui, ela é iniciante, falou que começou tem uns 3 dias, e esse mapa aqui começou ontem. Então, primeiro, né, madeira. Oh, não, desculpa, meu Deus. Eu não queria te bater, era pra abrir o baú, mano. É que eu sou péssimo, galera. Minecraft Pocket Edition aqui é muito complicado. Ela falou muito obrigada. Não tem problema, não. Não é por onde, não é de quê. Agora, a gente tem que fazer meio que uma casinha aqui pra ela, ó. Ó, aliás, vamos fazer ferramentas, né? Crone, eu já tava me esquecendo. Ó, com o tempo ela vai aprendendo a fazer as ferramentas, né, galera? Então, eu vou fazer primeiro aqui um machado pra ela. Na verdade, vou fazer um pra cada. Eita, nós, vai dar não? Aí, 2 machados. E 2 picaretas. Olha, deu certinho, que ótimo. Vamos dar aqui pra ela 1 machado, 1 picareta. Aí, galera, a gente já tem que ajudar ela aqui a fazer uma casa, né? Antes que fique de noite. Eu não sei se vai dar pra quebrar essas aqui da abelha. Mas tudo bem. Luana, eu não sei se ela sabe quebrar. Ah, ela sabe quebrar madeira, sim, que ela já fez um baú, uma crafting table. Então, beleza, vamos quebrando aqui, que a gente vai montar a casa dela. Aí ela falou, vamos fazer o quê? Ah, essa madeira é diferente. Vamos pegar madeira para montar sua casa. Aí, eu escrevi tudo errado, gente, porque eu tô escrevendo rápido aqui, jogando, né? Mas tudo bem. Vamos só ajudar ela aqui a fazer essa casinha também, talvez pegar uns minérios. E vamos ver o que, que ela tem de dúvida do Minecraft, né? Que talvez a gente possa ajudar ela. Que eu lembro que quando eu comecei a jogar Minecraft... O que eu mais tinha era dúvida, eu não sabia fazer as coisas, não sabia onde procurar, e era bem difícil. Tadinha, né, galera? Imagina, você começa a jogar agora e não sabe nada. É difícil, mano, é, demora um tempinho pra você aprender a jogar Minecraft, eu sei disso. Então, eita, ela tá aqui? Tá quebrando aqui do lado. Tá, eu tô pegando só dessa madeira daqui de carvalho, porque eu acho que vai ficar mais bonito, mas pra ela começar, né, não tem problema. Então, ó... Vou começar a construir. Vamos lá, vou fazer uma casinha pequenininha aqui pra Luana, galera.
Tomara que ela goste, né? Eu não sei se ela vai curtir, porque... sei lá, né? Vai que ela fala que tá feia. Mas eu vou fazer aqui, mano. Esse lugar aí tá muito apertadinho pra casa. Eba, eu amo suas casas. Ó, coisa boa, mas é... Ô, Luana, eu vou ter que te falar. Essas aqui não vai ser das melhores, não. Porque a gente não tem quase nada. Tá? Depois, no vídeo, ela vai ver isso. Ela não tá me ouvindo, mas ela vai ver. Nossa, acho que ficou muito grande. Eu não vou ter tanta madeira. Mas tá, vamos tentar só fechar aqui o básico, galera. Porque senão ela não tem onde dormir à noite, mano. Aí, velho. Será que ela sabe construir? Você me ensina a construir sua casa? Ensino sim. Me ajuda. Ó, vai me ajudando. Colocando blocos. Tomara que ela saiba processar madeira, né, galera? Senão ela vai colocar... aí, ficou diferente. Mas não tem problema, né? Não, não. Ah, deixa. Ela vai pôr no chão aqui, tá ótimo. Vai ser o piso da casa. Só que vai precisar de mais madeira. Muita madeira. Ai, tô com medo de bater nela sem querer, galera. Ai. Mano do céu, é porque é difícil controlar aqui a mão, mano. Às vezes você vai colocar um bloco e você acaba batendo na pessoa. É muito, muito difícil. Aí, acho que ela já tá aprendendo, galera. Já tá pegando aqui a manha. Só que ela colocou uma camada embaixo de madeira que vai ter que fazer a gente construir mais uma pra cima. Tô até pensando em quebrar aquilo ali, porque senão não vai ter madeira pra tudo. Tá, só vou tentar terminar aqui. Beleza, agora eu vou tentar quebrar esse piso aqui, ó. Vou ter que quebrar o piso. Nossa, eu tô escrevendo tudo errado. Ah, o que ela escreveu ali? Porque senão não teremos madeira. Porque tá gastando a madeira aqui, poderia ser o teto, entendeu? Nossa, pra quebrar vai demorar. Entendi. Beleza, galera, eu vou ter que quebrar aqui. Vamos ver se ela me ajuda a quebrar. Ela tá quebrando. Tá. Vamos fazer o teto aqui da casa, depois fazer a porta. E aí eu acho que já tá bem tranquilo pra ela poder começar, mano. Pelo menos pra ela ter um lugar pra poder dormir, né? Não sei se tem cama ainda, acho que não. Mas já ajuda, né? Que é o começo, pelo menos. Tá, olha o trabalho que dá. Nossa, mano, a gente deveria ter pegado mais madeira. Eu acho que demorava menos. Mas tudo bem, eu vou fazer aqui agora a parte da porta. Vai ser aqui, ó. Ai, coloquei errado. Mano, é muito difícil de construir aqui, galera. Vocês não têm ideia como é difícil pra mim. Pra vocês, às vezes, é mais fácil. E o chão? Ah, o chão depois a gente faz. Ai, meu Deus do céu. Tá muito esquisito isso aqui. Ai, eu bati sem querer. Vocês viram que nem mirei. Nossa, mano. Galera, que bagunça que eu fiz. O pior é que parece que eu sou mais noob que ela aqui pra construir no Pocket Edition. Ai, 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 deixa eu tirar isso daqui. Ai, eu não sei, o que ela falou? Ela falou, e o chão? O chão, depois colocamos. Ele não é muito importante, né? Vocês concordam comigo, né? O chão é por último. Importante fazer as paredes, os telhados e tudo mais. Ixi, mano. Só que aqui, galera, olha a dificuldade que é. Deu? Deu. Opa, beleza. Agora a gente fecha aqui. Vamos fazer o telhado agora da casa. Só que não tem madeira, né? Acho que ela pegou a maioria das madeiras. Mas eu tenho 12 aqui. O que que tá acontecendo? Galera, tá muito engraçado isso daqui. Porque parece que a gente começou a jogar ontem. Eu e a Luana. E eu jogo há muitos anos já, né? Só que... olha lá. É porque tá muito difícil, mano. Tadinha, eu fico pensando nela. Não deve ter entendido nada. Falando, véi, por que o Crony tá colocando os blocos errados aí? Sendo que é porque eu tô errando, tipo, sem querer mesmo, velho. O negócio aqui é difícil, tem hora que trava. É porque a gente tá jogando no emulador, né, pessoal? Que é no computador. Então, ó, já tô tirando aqui. Ó, ela parece que tá conseguindo, mano. Ó, até que ela tá bem espertinha, né? Ó, ela colocou mais bloco aqui, vou ter que tirar. Porque a gente tem que fazer a porta. Beleza. Agora, meus amigos... é uma casa muito engraçada, de duas cores, mas tá melhor que nada, mano. Já dá pra ajudar ela bastante. Vamos pegar aqui também essa crafting table, que eu vou fazer a portinha rapidamente. Ó, tem um baú aqui também. Então, ó, vai ficar de tarefa pra Luana hoje, galera, depois que eu sair aqui do mundo dela, fazer camas e janelas, né? Que pelo menos já dá pra ela... ué, que isso? Ah, pelo menos já dá pra ela ter uma casa aqui e conseguir continuar o jogo, né? Então, pera aí, vamos fazer a portinha? Abre aqui a crafting table. Se não me engano, é assim, né? Beleza. Pronto. Agora vamos colocar a porta aqui e vamos ver a reação dela. Eu gostei da casa. Oh, ela falou que gostou.
Aê! Boa! Ficou um pouco feia. Mas depois você pode melhorá-la. Né, galera? Não ficou bonito. Eu não vou falar que ficou bonito, porque... Melhorá-la. Nossa, escrevi tudo errado. Nossa, ficou muito legal. Pelo menos agora... Agora você está mais salva. Tá mais, sei lá, não é muito bem mais salvo que eu queria dizer. Queria dizer está mais a salvo, mas tudo bem. E agora? Agora eu vou colocar aqui as coisas que eu peguei, né? Pra não ficar com seus recursos. E, Luana, agora você já pode continuar aqui sua sobrevivência. Eu vi que tem umas caverninhas por ali, ó. Inclusive tem uma caverna na porta da sua casa. Ó, vamos escrever isso pra ela. Agora você pode continuar sua sobrevivência. Espero ter ajudado seu começo. Aí, galera. Ó, a casa, mano, sério, eu tô achando bem esquisita, mas... Ela tá aprendendo, né? Depois ela vai melhorar isso aqui, vai procurar umas madeiras melhores. Ó! O quê? Sai daqui um pouquinho. Muito, muito obrigada, já me ajudou muito. Não é por nada, Luana. A gente tá aqui pra isso, pra conhecer o mundo de vocês. Como eu disse, galera, se o mundo for... novo, se for velho, se você for muito bom, se você for muito ruim, muito iniciante, não tem problema, a gente tá aqui pra se divertir juntos. E é isso, pessoal, eu fico por aqui então. Olha, ela falou, achei um pouco, antes de eu finalizar eu quero ver o que ela vai falar. Achei um pouco ou um poço? Achei um poço, né? Um poço? Ah, um porco! Um porco! Eu achei que ela tava falando de um poço, galera. Mas enfim, vou finalizar o vídeo por aqui. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Não se esqueçam de deixar o like, quem ainda não deixou. De se inscrever no canal se você ainda não está inscrito. E a gente se vê na próxima, então, família. Valeu, falou e fomos!